Bom dia, amores! Primeiro, eu quero pedir desculpa por esse barulhinho que vocês estão ouvindo no fundo do vídeo. É porque a gente tá mudando o portão aqui de casa. Então, vai ficar esse barulho aí porque tá quebrando o muro. Sei lá o que que tá fazendo, mas enfim. Mais um vlog aqui no canal, mais um dia pra vocês acompanharem comigo. Vim aqui conversar um pouquinho com vocês, hoje eu tenho algumas coisas pra fazer. Claro que tudo aqui dentro de casa mesmo, tenho que arrumar meu quarto pra variar, porque toda vez que eu gravo vlog parece que é fato. Vou gravar vlog, tenho que arrumar meu quarto. Também tenho que organizar algumas coisas no meu bullet journal. Mas assim, nada demais, coisa que eu já falei pra vocês. Tenho que assistir o último episódio da minha série favorita da vida. Sério, gente, eu amo aquela série. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, a série The Originals. Inclusive, se vocês quiserem que eu faça um vídeo sobre as séries que eu já assisti, que não são muitas, mas que eu amo muito, que eu tenho um carinho muito grande por ela, deixa aqui nos comentários que eu faço um vídeo pra vocês, as minhas séries favoritas. E eu tenho que assistir o último episódio da terceira temporada, porque eu assisti o penúltimo ontem. Eu não me toquei que eu tava assistindo o penúltimo. Aí depois que eu terminei, eu falei. Tava assistindo o penúltimo e isso já era 11 horas da noite. Aí eu falei, putz, não vou assistir outro. Porque eu não gosto de assistir até muito tarde. Eu gosto de assistir até umas 11 horas, 11h20 no máximo, estourando 11h30. Mas enfim, hoje eu também tenho aniversário de um amigo meu que tem que lavar o cabelo. Enfim, vou mostrar todo esse dia pra vocês. E vamos lá. Se você gosta de vlog, não esquece de deixar o seu like aqui já. E também se inscreve no canal se você não é inscrito. E bora acompanhar esse dia. Essa é a minha situação após acabar a terceira temporada. Gente, eu não sei lidar, eu chorei em todos os finais de episódios. Acho que em todos os episódios, todos os últimos episódios, desde o 10, eu acho. Eu chorei 3 vezes. Eu não tô sabendo lidar com isso, gente, não tô entendendo. Não tá fácil. Nossa, tô muito mal. Eu tô muito, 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 muito mal. Vocês não estão entendendo o tanto que eu tô mal. Gente do céu, como é que eu vou viver? Vou tentar me recompor. Bom, gente, acabei de lavar a louça, agora eu vou trocar de roupa e arrumar meu quarto. Eu só preciso arrumar minha cama. Minha cadeira hoje não está tão bagunçada quanto aquele dia, mas a minha escrivaninha tá muito bagunçada. Porque sábado passado eu maquiei uma moça, né? Eu tô trabalhando como maquiadora, inclusive. Vou deixar o Insta aqui, também tem uma fanpage que eu vou deixar aqui na frente de vocês e no link ali na descrição pra vocês darem uma olhada. Que tá com layout novo, inclusive. Muito legal, fui eu mesmo que fiz. E como eu também trabalho com a lojinha, a minha maleta para maquiagem e para a lojinha é a mesma. Então quando eu vou maquiar, eu só tiro algumas coisas, a maioria das coisas da lojinha, tipo pincel, essas coisas assim, e deixo mais as coisas que pode ser que a cliente goste, pode ser que a cliente queira. Então, as coisas que eu tirei estão todas aqui, também tá uma bagunça porque eu não arrumei. Aí eu tava fazendo presente da minha amiga e também tá tudo bagunçado aqui, que domingo foi aniversário. Enfim, gente, uma confusão inteira. Vou arrumar isso tudo agora. Thank you.
Arrumei tudo por aqui, aproveitei para fazer umas contas que eu tava necessitando para análise no negócio do financeiro. Meu mesmo, gente, algumas coisas que estavam pendentes para fazer. Belinha está aqui porque está com medo, gente. O que acontece? Eu li uma vez que todo barulho que cachorro ouve, assim, tipo, às vezes nem é coisa que realmente está acontecendo na nossa casa. Tipo, a Belinha às vezes. A Belinha não. A Belinha late pra qualquer coisa, qualquer pessoa que passe na rua. Às vezes o carro tá parando, ela tá ouvindo o barulho de carro que tá parando lá em cima, tá parando lá na frente, ela late, tipo, que, como se estivessem, sei lá, entrando em casa. E eu li uma vez que os cachorros fazem isso porque eles se sentem ameaçados quando eles veem alguma coisa que eles não conhecem, quando tá chegando alguma coisa que eles não conhecem. Então, como os dois moços estão trabalhando aqui em casa, ela tava latindo desesperada. E eu acho que eles começaram a trabalhar aqui ontem, se eu não me engano. Gente, ela tava desesperada e ela, tipo, fica deitada no sofá do meu lado. Eu acho que ela pensa, tipo assim, eles vão roubar minha casa, eles vão me tirar daqui. O que que tá acontecendo? Enfim, e a porta também bateu, e vocês sabem, quem acompanha aqui há mais tempo sabe que ela tem muito medo disso. Um dia eu explico a história que a gente acha que o que aconteceu pra ela começar com esse medo de porta batendo, porque antes ela não tinha. Ó, tô aqui com a minha garrafinha, tá? Sigo o filme bebendo muita água. Minha mãe chegou aqui agora há pouco, trouxe minha comida porque hoje é sexta-feira, sexta-feira é dia de buscar minha avó na hemodiálise, então a gente, de segunda, quarta e sexta. É, uma semana sim, uma semana não. O nosso almoço é da minha tia lá na minha avó. Às vezes eu vou junto com a minha mãe, que ela deixa minha avó 7 horas, depois ela vem aqui e me pega e a gente vai. Ou às vezes ela precisa resolver alguma coisa. Mas hoje eu resolvi que eu não iria, que eu ia ficar aqui em casa mesmo, até porque eu tinha que terminar minha série, né? A gente não ia conseguir sobreviver. Inclusive, estou melhor, tá? Já me recompus, é uma coisa de momento, assim, mas eu ainda não superei. Entendeu? Eu ainda, se eu começar a pensar, vou começar a chorar de novo, mas tudo bem. Agora eu vou ver o que que minha mãe trouxe de comida, porque eu estou com fome. Porque são o quê? Não sei que horas são, mas vai aparecer aqui pra vocês que horas são, né? Então, eu queria saber se vocês querem que eu faça um vídeo falando sobre alimentação. Acho que eu já pedi, perguntei isso aqui pra vocês, mas eu quero saber se vocês realmente querem. Eu contando mais ou menos como eu já me alimentei, como eu tento me alimentar melhor hoje em dia. E essas coisas do tipo, e principalmente sobre ter parado de comer carne e esse foco que eu falei pra vocês que eu quero parar de comer frango esse ano. Eu ia até comentar isso com vocês agora sobre comer frango, que vocês vão ver o que tem aqui na marmitinha, mas eu vou deixar pra fazer um vídeo separado se vocês quiserem. Então deixa aqui nos comentários e deixa bastante like também nesse vídeo, e daí eu gravo pra vocês. Bom, sobre minha marmitinha. Gente, eu não como tudo isso, tá? Lembrando que é só o que minha mãe trouxe, que a gente sempre guarda. Arroz, feijão, batata frita. Aqui tem frango frito e acelga. Bora comer. Acabei de almoçar agora e meu celular tá com 13%, então vou ter que colocar ele pra carregar. O que eu vou fazer agora é lavar o meu prato, guardar isso aqui na geladeira, como toda batata frita, gente, dois pedacinhos de frango e metade da acelga. Ah, meu Deus, a vida tá ótima. Ontem eu comi BK com batata, estou numa luta porque eles estão fazendo um barulho enorme lá, então no intervalo do barulho eu converso com vocês. Mas enfim, e aí eu vou responder o WhatsApp agora e acho que depois eu vou ficar assistindo vídeo pelo notebook, gente, porque não tem mais nada pra fazer. Eu ainda tenho que pensar em roupa que eu vou hoje no aniversário do meu amigo. Não sei se eu comentei isso com vocês, não sei se vocês estão conseguindo me ouvir, eu espero que sim. Mas é isso, gente. Vou mostrando depois pra vocês. Falando um pouquinho com vocês sobre o que eu fiz enquanto vocês ficaram off, que meu celular estava carregando. Fiz minha unha, mas está fechando o portão ali. Eu estou achando que vai chover. Que tá um vento geladinho, delícia. E o tempo tá meio fechando. Nossa, não tinha visto aqui ainda, mãe. As coisas aqui. Nada do que é tudo isso, mas tudo bem, gente. Eu tô com um projeto tão legal aqui pro YouTube. Eu quero ver se vocês têm alguma ideia do que é. Ó, eu vou dar algumas dicas pra vocês. Eu quero que vocês comentem aqui embaixo. Eu quero ver quem vai acertar. E ai, se acertar, eu vou mostrar no primeiro vídeo que sair o comentário da pessoa, enfim. Dicas. Vai ser uma série de vídeos sobre relacionados a futuro. Ao futuro que a gente tem que escolher. É uma coisa que a gente tem que escolher.
É isso aí, gente. É isso que eu posso dar de spoiler pra vocês, de dica. Acho que não ficou muito fácil, mas acho que ao mesmo tempo que não ficou fácil, tá fácil. Mas enfim, vamos ver se vocês descobrem aí o que é. Mas espero que me dê certo. Na verdade, eu tô com um projeto, mas eu ainda não botei a mão na massa. E vai ter participações especiais de amigos. E é isso, gente. Ai, eu tô muito animada. Mas enfim, eu vou avisando vocês quando eu tiver tudo mais ou menos pronto, porque eu ainda não sei quando eu irei postar essa série. Eu nem gravei ainda, mas eu tô meio em dúvida se eu posto ela agora no começo do ano ou se eu posto ela mais no final do ano. Mas enfim, isso eu decido depois, e agora a gente vai assistir Montanha Enfeitiçada, que está passando na Globo, que é um filme que eu gosto muito. Então eu vou sentar ali e assistir, e responder o WhatsApp, ver Instagram, essas coisas de sempre. Então, vamos lá. Já tomei banho, já lavei meu cabelo. Tô aqui com outra roupa já. E agora eu estou morrendo de fome desde a hora que eu estava na sala. Mas eu pensei assim, eu vou comer porque primeiro eu vou tomar banho. Aí eu vou mostrar pra vocês, gente, porque assim, eu realmente não tenho muita coisa pra fazer hoje. Mas daqui a pouco, então provavelmente vou mostrar agora. E depois vocês já vão me ver indo pro aniversário. Eu não sei se eu vou gravar lá porque eu morro de vergonha. Se fosse só meus amigos eu até gravava. Mas como vai estar a família do meu amigo também, eu não sei se gravaria, talvez alguns takes, talvez algumas coisas. Então fiquem de olho e bora. Acho que eu já mostrei por aqui uma vez, mas aqui em casa a gente gosta de comprar cascão. A gente compra um pacote que é R$4,20, acho que uns 10. A gente gosta deste sorvete aqui, que é esse daqui. Ele é muito bom, gente. Recomendo muito. Look do dia. Tô pronta, gente. Só coloquei uma blusinha. Minha blusinha de sempre amada na cintura. Meu shortinho de sempre também. E chinelo. Ele tem um gatinho. Ele é da Petit Jolie. Gente, meio que batom. O de sempre. Aquele batom nude com o meu lápis. E meu blush. E tamo prontos, queridos. Nossa, tem uma espinha aqui também. Tá. É isso, gente. Estou indo agora. Então, vamos. Indo abrir o portão, gente, eu nunca gravei com a câmera desse lado, segurando com essa mão. Mas enfim, ai que vergonha, né? Vizinha tá ali, mas enfim. É, estou indo pra casa do meu amigo agora. Não sei que elas são, mas estou indo agora um pouquinho atrasada, talvez. Tô falando pra um amigo que ela saiu uma hora, enfim, saiu outra, mas é isso. Aparecendo no vlog, diga oi para o vlog. Oi, vlog. Oi, vlog. Aniversariante do dia! Não. É hoje, né, mano? Não, é não, hoje. Não. Já tá com a caixinha. Ai, gente, saudades até. Saudade, gosta. Acho perigosa. Vai tocar o papo e vou pro mano lá. Eu acho que a gente devia colocar funk. Não, colocar funk. Vai embaixo. Pra quê? Nossa, tá querendo uma rabinha. Tem vergonha, mano. Ah, tem bosta. Você lembra? É aquela que você tá vitória, né? É. Vou descer. Vou aparecer no YouTube. Vamos descer. Se eu tenho que aparecer no YouTube, vamos descer. Vou ter que ralar o apito que. Bom, gente, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Como sempre, se você gosta de vlog e quer que eu traga mais aqui pro canal, deixa seu like aqui embaixo, que é assim que eu sei que vocês estão gostando, que vocês querem que eu traga mais. Também comenta aqui embaixo alguma outra ideia de vídeo que você tenha que você quer que eu grave, que eu traga aqui pro canal. E se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal. E também já ativa o sininho de notificação pra você ficar por dentro e receber notificação todas as vezes que eu lançar vídeo novo. É isso, um beijo e até o próximo vídeo.